chegou com o Santo Isabel. A música, você chegou? É o palhaço, vai. A Isabel está chegando. Eu, seu filho, é a sua vez. A corrida. Vamos aplaudir os corredores. Bom, na rua inicial, 5 mil soldados, 2014, 5 anos de produção de saúde. Ok? Vamos nessa agora. Já sei qual é o nome da corrida. Agora, sincero que não ouvido. Está pra aqui, tem alguém aí, vocês não. Desse juntamente com o rapaz, com a mulher.